E aí, galera, cripto, tudo bem com vocês? Mais um conteúdo para você que gosta de criptomoedas. Se você ainda não é inscrito aqui no canal do Vini Cripto, por favor, se inscreva aí, já deixa aquele like que ajuda a gente bastante. Se você tiver alguma dúvida, alguma sugestão, comente abaixo aí que eu vou estar respondendo todo mundo. E o vídeo de hoje é sobre o jogo de cartas NFT do momento. É isso aí, mais um game de Play to Earn. Eu tô falando é do Yugi Crypto, o jogo de cartas inspirado aí no famoso Yu-Gi-Oh! Então, bora falar aqui sobre as atualizações. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a demo aqui, a nossa gameplay. E ó, tudo isso após a nossa vinheta. Então, bora lá, pessoal. Ó, se você ainda não conhece o projeto, vou estar deixando um cardzinho aí em cima mostrando para vocês toda a análise que a gente fez. E no vídeo de hoje eu quero mostrar várias atualizações aqui antes de chegar na gameplay, beleza? Olha só, pessoal. A Yugi Crypto está saindo em vários portais de notícias, um dos maiores portais aqui do mercado de criptomoedas. É o Criptofácil, tá, pessoal? A Yugi Crypto deve chegar em breve ao mercado brasileiro. Um novo projeto para quem ama jogos de cartas. Olha só que top aqui. Esse daqui com certeza é o avatar do Rodrigão aí. Um dos cabeças do projeto que está fazendo parceria aí com vários youtubers. Então tá saindo muito conteúdo aí. Vamos para cima, tá, pessoal? Se você ainda não está na whitelist, vou estar falando um pouco mais para vocês no finalzinho do vídeo. Mas vai estar tudo aí na descrição, beleza? Então olha só. Tem aqui todas as notícias, não saiu só nesse portal aqui, em outro portal grande, não só de criptomoedas, mas também de finanças do Brasil e do mundo, que é o investing.com. Saiu aqui também, ó. Yugi Crypto deve chegar em breve ao mercado brasileiro. Toda a notícia aqui para vocês também. Saiu aqui também, olha só, pessoal, na Gazeta da Notícia também. Notícias aqui em vários portais. Saiu aqui também no Nitro News Brasil, ó. Várias comunidades aí de investimento estão conhecendo o jogo de cartas da Yugi Crypto, tá, pessoal? E olha só, quero mostrar aqui para vocês o canal YouTube que eles têm, beleza? Eles têm que dar para a gente pegar e acompanhar todas as atualizações, as gameplays aqui, para você ficar ligado em primeira mão com conteúdo em vídeo. Então, isso daqui é muito interessante. Você ter um conteúdo em vídeo para ficar ali ligado nas atualizações do jogo e ter uma vivência um pouco melhor. Tem vários conteúdos aqui já, ó. Eu vi que tem bastante coisa aqui. Pessoal da equipe que está fechando parceria, ó, eles sempre estão postando, estão fazendo amas aí, né, que é aquela discussão do conteúdo. Então, vale a pena você vir aqui, ó, se inscrever no canal deles, vou estar deixando aí na descrição o site, você vai conseguir ter acesso a todas essas informações aqui, para você não perder nada, tá? E muito importante, pessoal, entre aqui, ó, no Twitter do projeto, tá? Aqui no Twitter você recebe todas as informações em primeira mão, novas parcerias, novos lançamentos, atualizações do jogo. Então aqui é muito importante. Então, ó, já segue aqui o Twitter deles que já tá ficando hypado, ó. Já tá batendo 1.300 pessoas aqui. Tem várias paradinhas aqui interessantes, ó. Tem muita coisa legal aqui. Falo para você porque aqui no Twitter a gente recebe em primeira mão, né, pessoal? Tudo sai no Twitter, né? Olha só que coisa bacana aqui, ó. Conheça a Yugi Crypto. Yugi é YUGI, Yugi Crypto, YUGI, um jogo NFT Free Play to Earn, que mistura cartas com magia, olha que louco, véio. Uma aventura incrível pela cidade de Chernobyl, são vários personagens e você ganha dinheiro jogando, caraca, sem precisar investir. Auditoria Certic, a caminho, mais info nas redes sociais. Então, o pessoal da Crypto ABS conhece o jogo Yugi Crypto. É isso aí, Yugi. Certo? Tá certo. Obrigado, irmão. Valeu. Um abraço aí pro pessoal, então, da Yugi Crypto. Show NFT. É isso aí. Show de bola, hein, pessoal? Ó, tá nas redes, tá movimentado. Ó. Olha o Instagram aqui também. As artes de primeira qualidade, tá, pessoal? Acompanha o Instagram porque também já tá bem hypado. Ó. Mais de 11 mil seguidores. E olha só. Olha a qualidade do projeto, tá, pessoal? Isso aqui é muito bacana. Tá rolando sorteios aí também que eu vou estar deixando na descrição. Não perde nada porque o projeto tem muita coisa, tá? Muita coisa mesmo. E ó, no Telegram aqui é onde rola as informações, tá? Onde o pessoal troca ali umas ideias legais. E olha só, quase 23 mil pessoas no Telegram deles. Então, preciso que você entre aí no Telegram. E olha só, para fechar aqui a apresentação das novidades,
não esquece de participar da whitelist, ó. Já estamos com quase 50 pessoas que, através do nosso link, já participaram da whitelist. Seja um membro também aqui do projeto. Acredite no projeto, faça o seu gerenciamento de risco. Não é dica de investimento, apenas para fins de estudo, para você aproveitar esse lançamento que vai bombar, tá, pessoal? Tem tudo para se expandir muito ainda nesse mercado, assim como aconteceu com o Axie Infinity e outros jogos aí. Esse daqui também é um jogo de NFT que pode estar bombando, e a oportunidade você tem aqui no canal do Vini Cripto, beleza? Então vou mostrar aqui para vocês, pessoal, agora, ó. Fiz o download aqui da demo, tá? Que eu vou estar deixando aí na descrição para vocês também. Fiz o download da demo aqui. Eu vou mostrar agora para vocês como que funciona o joguinho aqui na prática, tá, pessoal? Então, ó, acompanha aí. Não perca nada, porque eu vou estar mostrando aqui para vocês tudo na íntegra. Não perca, hein? Fique ligado aí, porque vem coisa aí para vocês surreais. Vocês estão animados? Iha! Tô animado, vamos lá. Ei, Titi, olha só, hein? E aí? Qual é que é? Vamos lá, vamos aprender aí. Tá preula. Ó. Aqui meu deck. Quero esse aqui. Com esse, bora, ativei o deck, play, bora, e aí, vamos lá, olha aí com umas cartinhas aqui e tal, a vez do oponente. Jogou esse bicho aí. Gargoyle. Rapaz, e aí? Vamos lá. Minha vez. Então eu tenho que escolher aqui uma carta aqui que possa matar esse maluco aí, velho. Vamos escolher aí esse dragão aqui. Pá. Aí, show de bola, maravilha. E ó, não esquece, tá? Se você gostou do nosso conteúdo, deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, deixa o comentário aí abaixo, que a gente sempre vai estar trazendo conteúdo para você que gosta de criptomoedas. Até a próxima e tamo junto, pessoal!